Bem-vindos ao Band Cidade deste sábado. Estamos ao vivo, direto de São Sebastião, no Litoral Norte, em mais um fim de semana do projeto Band Verão 2020. Falamos da Praia de São Francisco, o principal reduto de pescadores da cidade. Homens e mulheres que vivem do que o mar oferece. Em pouco mais de 100 quilômetros de costa, São Sebastião guarda preciosidades da natureza. São 42 praias belíssimas. Fique com a gente, este é o Band Cidade Especial de São Sebastião e claro que eu conto com a sua companhia. Uma ótima noite para você, bem-vindos ao Band Cidade. Olha, a cada uma hora, 5 pessoas morrem no trânsito brasileiro, segundo o Ministério da Saúde. Por isso, a conscientização de todos é fundamental para tentar mudar esta triste realidade. Aqui na nossa região, na rodovia Floriano Rodrigues Pinheiro, por exemplo, o número de acidentes com ciclistas aumentou nos últimos anos devido à imprudência. Mas o problema também se repete dentro das cidades. Veja na reportagem de Caroline Rossazzi e Adonias Araújo. Com acostamento em boa parte da estrada e asfalto lisinho, a rodovia Floriano Rodrigues Pinheiro é a pista preferida para muitos praticantes de atividade física ao ar livre. Amanda faz parte de um grupo de ciclistas de Pindamonhangaba e pelo menos 4 vezes por semana treina no local. Eu gosto de pedalar na Floriano por ser uma rodovia longa. O acostamento é um pouco mais extenso, a gente consegue trafegar nela com mais segurança, né? Seria para ser assim. E ela é muito mais gostosa, a gente consegue fazer pedais, treinos de longa distância, né? Numa mesma velocidade, manter a mesma cadência, né? Só que usar a rodovia para pedalar pode ser perigoso. Nem todo motorista respeita. Já me deparei com motoristas entrando no acostamento sem sinalizar, sem dar setas. Motociclistas também cortando pelo acostamento. E são coisas que a gente não consegue evitar, né? A gente consegue frear na hora, mas acaba colidindo com o veículo, então acaba acontecendo algum acidente. Também já presenciei um acidente em que o veículo entrou no acostamento, bateu o retrovisor em um senhor que pedalava a passeio e acabou caindo, mas não prestou socorro também. Em 2018, a Polícia Rodoviária Estadual registrou 7 acidentes envolvendo ciclistas aqui na Floriano Rodrigues Pinheiro. Já no ano passado, o número de ocorrências desse tipo aumentou para 11. Em uma delas, inclusive, o ciclista não sobreviveu. Ainda segundo a polícia, a maioria das colisões com ciclistas são causadas por imprudência dos motoristas. O caso que nós tivemos ano passado de acidente de trânsito com vítima fatal, o condutor do veículo que foi o responsável pelo acidente, ele estava sob efeito de bebida alcoólica. Então esse é um fator que desrespeita a legislação de trânsito e acabou causando esse acidente. O Código de Trânsito Brasileiro permite o tráfego de pedestres e ciclistas em rodovias, desde que seja feito pelo acostamento. Por isso, a orientação para os motoristas é que redobrem a atenção e sempre respeitem as leis de trânsito. Já os ciclistas também precisam tomar alguns cuidados, como trafegar sempre no mesmo sentido que os veículos e usar equipamentos de segurança. O Stefano pedala há 4 anos e, para se proteger, não sai de casa sem capacete e luvas. A bike sempre está com lanternas e revisão em dia. Tem que ter muito cuidado, muita atenção, por ser uma rodovia bem movimentada. E ter esse cuidado com o pessoal atrás, sempre olhando aos lados, né? E sempre mantendo o foco ali, para não acontecer os acidentes, né? Dentro da cidade, a prática esportiva ao ar livre também toma conta das ruas. Mas quem pedala, seja por esporte ou apenas para se deslocar, reclama que nem todo mundo respeita o uso das ciclofaixas e ciclovias. Tem muito carro, moto que estaciona em cima da faixa, para descer alguém do carro, e acaba atrapalhando a gente que pedala, né? Porque a gente tem que parar, ou então a gente tem que atravessar a rua, e isso pode acabar causando acidente. Tem muita gente que caminha na faixa, né? A gente tem que desviar, mas pode ser que a gente tenta desviar, vem outra bicicleta de frente, acaba colidindo com a gente, tendo bastante problema. O diretor de mobilidade urbana orienta que o uso de ciclovias e ciclofaixas é exclusivo para ciclistas ou condutores de patinetes e veículos elétricos.
pedestres nesses espaços podem ocasionar acidentes. Já ocorreu alguns esbarrões, algumas quedas, alguns atropelamentos entre pedestres e ciclistas, né? Então, nós orientamos novamente que o pedestre utilize a calçada, que é de uso exclusivo para o pedestre. O ciclista utilize o seu espaço adequado, tanto a via pública como a própria ciclovia ou ciclofaixa, para que não ocorra nenhum tipo de acidente ou nenhum tipo de interrupção das atividades realizadas de cada setor. E se cada um fizer a sua parte, o trânsito fica mais seguro. De ambos os lados, daí senão, se um fazer o certo e o outro não fazer, daí acredito eu que não vai, daí tem que todo mundo ter uma consciência, né? Zerar a fila de espera nas creches municipais é um grande desafio para as cidades da nossa região, né? Em São Sebastião, que também enfrenta o mesmo problema, a prefeitura pretende reverter este cenário com a construção de 4 novas unidades. Há 7 meses, a Isabela tenta matricular a filha mais nova nas creches municipais de São Sebastião. O problema é que em nenhuma das 19 unidades em funcionamento há vagas disponíveis. Enquanto espera a abertura de uma, ela está sem trabalhar por não ter onde deixar a criança. Tem sido agoniante, porque assim, eu preciso ajudar meu esposo para complementar a renda de casa. A gente paga aluguel e assim, se torna tudo muito difícil, né? Não, eu não trabalhar e só ele trazendo dinheiro para casa. A Isabela está entre os 400 pais e mães do município que fazem parte da lista de espera para vagas em creches. Para zerar essa fila, a atual gestão chegou a fazer reformas de ampliação em cerca de 7 unidades. A medida reduziu a demanda, que em 2017 era de cerca de 1.000 crianças. Mas como o problema ainda não foi totalmente solucionado, a prefeitura decidiu construir 4 novas creches, nos bairros Barra do Una, Jaraguá, Maresias e Pontal da Cruz. Nós começamos um estudo no município para ver esse número, qual era o crescimento desse número. Então, nós fomos até a Secretaria de Saúde para ver o número de nascidos, quantas crianças nasciam a cada ano, qual era a frequência desses nascimentos nos bairros para a gente poder iniciar essas obras. Todas as obras devem ser entregues ainda neste primeiro semestre. Essa, no bairro Jaraguá, deve ficar pronta em maio. O prédio está em fase de acabamento, 71% concluído. Só aqui vai ter espaço para 232 crianças. Quando as 4 creches em construção forem entregues, serão abertas 1.200 vagas em São Sebastião. Isso significa que as 400 crianças que hoje estão na lista de espera vão ser chamadas imediatamente e ainda devem sobrar vagas. Com essas medidas todas que a gente vem adotando, que a gente tenha vagas disponíveis, que a mãe não fique mais na fila esperando, que ela vá à unidade e automaticamente ela consiga a matrícula no momento que ela procure a unidade. O município terá um total de 1.500 vagas abertas em creches. É o fim de um problema de anos que pais e mães como a Isabela não veem a hora de ser resolvido. Não só a minha, como de muitas outras mães, né? Porque assim, eu ainda tenho meu esposo e alguns membros da família para ajudar, mas e aquelas mães que são sozinhas? Então acredito sim que vai ajudar bastante. 2 homens foram presos em flagrante por receptação na final da tarde de ontem em Caraguatatuba. Os investigadores receberam a informação de um caminhão furtado ontem mesmo em Guarulhos. O equipamento rastreador do veículo indicou o endereço no bairro Pegorelli. Ao chegar no local, a polícia encontrou os homens desmontando peças do caminhão. Também havia outros veículos, peças e motores, o que confirmou a existência de um desmanche clandestino. Agora serão realizadas perícias nos veículos e motores apreendidos na tentativa de localizar as vítimas. 3 homens morreram após confronto com a polícia militar na noite de ontem no bairro Chácara dos Eucaliptos, em São José dos Campos. Segundo a PM, ao checar uma denúncia de roubo, encontrou os bandidos em fuga. Eles tentaram fugir em uma área de mata e trocaram tiros com os policiais. Os bandidos morreram no local. O material de furto foi recuperado. O caso agora vai ser investigado pela Polícia Civil.
Depois do intervalo, um papo com o secretário da Pessoa com Deficiência e do Idoso de São Sebastião, Ercílio de Souza. Continue com a gente em instantes, estamos de volta com o Band Cidade ao vivo, direto da Praia de São Francisco, um dos bairros mais antigos da cidade que ainda hoje mantém preservado um belo conjunto de construções feitas pelos escravos com pedras, óleo, de baleia e conchas. No passado, a maioria das mulheres que vivia aqui se dedicava à produção de panelas de barro, as famosas paneleiras. O roteiro Além do Mar, que vale a pena conhecer aqui em São Sebastião, que nos deixa mais próximos da cultura local. Hora certa para você, 7 horas em ponto. Em instantes estamos de volta com o Band Cidade, especial de São Sebastião.